Pelo quarto ano, Maria Ermelinda e Antônio Martins recebem aqui, em nome da Van Gogh, restaurante Pizzaria Van Gogh, o Top of Mind. Aliás, a Clara Monforte aqui ao lado fez questão de estar presente, cumprimentá-los, porque ela, como eu, é fã também do restaurante Pizzaria Van Gogh. Sempre te encontro lá, Clara. Não, é verdade, é uma delícia, a comida maravilhosa. E esses amigos, né, João, que são da gente. Casal maravilhoso. Aliás, toda a família, né? O Oscar, a Vânia, todos presentes também, né? É uma... A gente se sente recebidos na casa de vocês, literalmente. É isso mesmo que vocês passam. É ali mesmo, ali é uma festa. É verdade. Um sábado ali é uma festa. E é assim que a gente se sente. E agradecido a quem votou em nós, e nós estamos muito felizes pelo prêmio. E aqui nesse lugar tão lindo, maravilhoso, hoje estamos comemorando. Exatamente. Olha, enquanto eu estou no restaurante, Clara, não sei se você é assim também, eu fico observando o seu Antônio, a Maria Ermelinda, o Oscar, a Vânia, enfim, toda a família, como eles trabalham, né? Eles não param um minuto, eles se preocupam com cada mesa, perguntam se está tudo bem, sempre que podem fazem um agrado, um carinho. Você percebe isso também? Você já parou algum dia e ficou observando? Com certeza. E nós falávamos isso agora, que além da qualidade do Van Gogh, essa família unida dessa forma foi que também levou Van Gogh ao sucesso no decorrer desses anos todos, né, João? Isso é que vale. Parabéns por essa quarta edição do prêmio, parabéns pelo trabalho que vocês realizam e continue com esse alto padrão de qualidade. Nós que agradecemos você. Obrigado, amigo. Obrigado. Amigo. Obrigado. Agradecemos ao público que botou na gente e prestigia a gente. E agora, 20 anos que está chegando a festa. 20 anos. Já estão todos convidados. Olha aqui o clã Teixeira representando a Unisanta, que ganha pela 8ª vez o prêmio Top of Mind na categoria Cursos Superiores, é isso? Graduação e pós-graduação. A reitora da Unisanta, Silvia Teixeira Penteado, ao lado da presidente, sua irmã Lúcia Teixeira, seu sobrinho Marcos, Marcelinho, Carol. Sempre que eu falo, é uma característica da família Teixeira, a família reunida, aqui vocês representando essa família que se dedicou a educação, né? Hoje são mais de 50 anos dedicados e o resultado é esse, esse reconhecimento, né? Aliás, em todos os níveis, né? Porque o aluno do Santa Cecília entra na pré-escola e sai de lá pós-graduado, formado. Isso mesmo, João, e você acompanha muito bem. Estamos no dia a dia. Essa premiação se reveste de grande importância porque sinaliza a qualidade do ensino, da pesquisa, da extensão dos serviços dados à comunidade. Ainda mais, estivemos hoje com grandes empresas dos diversos polos na região, do Porto, do Polo Petroquímico de Cubatão, no qual sempre ficava revelada a excelência do serviço da Unisanta presta. E como a sua pesquisa é capaz de modificar a realidade. Quantos empregos são gerados os nossos profissionais? Hoje mesmo estivemos na formatura, há pouco, da segunda turma Distrito Censo, todos laureados, alunos que vêm do exterior para estagiar e para se comprometer com o ensino aqui da universidade, a qualificação de professores, mestres e doutores. Tudo isso faz com que cada ano o Santa Cecília possa ascender na sua evolução. E eu falo isso com muito orgulho, porque já tivemos o resultado do último censo, no qual nós mantivemos o privilégio de figurar na
no seleto grupo de 10% das instituições de ensino superior no seu nível máximo, com as suas notas maiores. Então é muita satisfação, muita né, alegria. João? Lúcia, quanta alegria, né? Nós estivemos juntos agora no início do segundo semestre, onde vocês recebem calorosamente todos os colaboradores, professores, que se entusiasmam, né, com essa força da família, com essa vontade de compartilhar o conhecimento. É muito bonito tudo isso, né? É verdade, é contagiante, porque é fruto de muito trabalho, trabalho de muitas pessoas. Nós estamos aqui, mas o resto da família também está aqui participando do evento. Outros estão lá na universidade, não é? Todas as gerações reunidas, desde os nossos pais, que criaram o Santa, com a tia Emília, assim como seus filhos que continuam, e agora a terceira geração também muito preocupada com esse dia a dia. Então, o fruto desse trabalho de tantas pessoas que buscam o melhor. E esse reconhecimento, mais um reconhecimento consecutivo, claro, só premia, mas ao mesmo tempo reveste de mais responsabilidade, não é? Esses rankings nacionais, internacionais, um trabalho muito importante. E principalmente que o mercado de trabalho reconhece também, não é? O nosso aluno tem as portas abertas e as empresas vão lá buscar, então, nós teremos agora a feira de carreiras, vão lá selecionar os nossos alunos. Então, é uma satisfação. E os nossos parabéns aí a toda a comunidade aí ceciliana e você também, João, que faz parte e que leva esse programa de qualidade, como tudo que vem do Santa Cecília. E o Marcos, o Marcelinho e a Carol também já estão contagiados, né, com esse entusiasmo de educar. E isso acontece, como você colocou, a Lúcia colocou, desde pequeno, né? O Marcelinho, a Carol, você hoje já ocupando um cargo importante no marketing da universidade, né, do complexo. É muito bacana isso tudo, né? E você sendo portador, né, das oportunidades que a universidade oferece. Não tenho a dúvida, são inúmeras oportunidades. Acho que a gente tem vestibular, a campanha de vestibular 2015 já inicia-se em setembro agora, são 33 cursos presenciais, à distância. O aluno da Unisanta sai com diversas oportunidades no mercado de trabalho, porque lá ele tem a melhor infraestrutura da Baixada Santista, como reconhecida agora pelo 8º ano consecutivo esse prêmio Top of Mind, mas também a Unisanta figura entre outros rankings, como o ranking da Folha de São Paulo, o RUF, o Guia de Estudante, também com 4 estrelas, figura também entre as 9% melhores universidades do Brasil, segundo o MEC. Então é um reconhecimento de um trabalho iniciado por Milton, Nilza e Emília, e todos os professores, os colaboradores, os alunos e ex-alunos que se imbuídos dessa ideia formaram o que é o Santa Cecília hoje. Olha, queria cumprimentá-los, mande um abraço aí para o papai, para a mamãe, Marcelo e Valéria, para toda a família, a Renata, o Lucas está lá atrás, Fabrício, circulando, Fabrício, que acabou de chegar na família, vovó estreando como vovó. Ai, é uma felicidade maravilhosa, um abraço a Renata, quando eu vim aqui, ela falou, mãe, deixa um beijo para todos, então legal. Está aqui sendo transmitido. Obrigado, e um beijo especial a dona Nilza, a tia Emília, a toda a família Teixeira, e parabéns. Obrigada. Mais uma vez, 8ª edição do Top of Mind. You are my shining star, my guiding light, my love fantasy. There's not a minute, hour, day or night that I don't love you. You're at the top of my list, cause I'm always thinking of you. I still remember in the days when I was scared to touch you. How I spent my day dreaming, planning how to see all of you. You must have known that I'm feeling deep enough to swim in. That's when you opened up your heart and you told me to come in. Oh my love, oh my love. Praia Mar Shopping, que tem 14 anos, aliás, desde o seu início, desde o seu nascimento, já é um sucesso, reconhecido como o melhor, o mais lembrado Praia Mar Shopping. Muito bom. Paulo Mendes, diretor do Grupo Mendes, Mariano Dokonski, superintendente do Praia Mar Shopping. Parabéns pela 12ª edição de Top of Mind como o mais lembrado. Isso é um privilégio, numa cidade que tem até um número considerável de shoppings, não é isso, Mariano? É verdade. Dessa vez com 52% de preferência, pra gente é uma honra. Praia Mar Shopping se mantém, né, na vanguarda. Aliás, ele não se acomodou, ele cresceu ao longo desses 14 anos de existência. É verdade, acho que a gente nunca pode se acomodar, independente do segmento que a gente está atuando, e principalmente um empreendimento como um shopping que é, a gente costuma até brincar de vez em quando, que é uma mini cidade, mas tem muita coisa que fica orbitando em volta dele. Então a gente não pode se acomodar,
a gente sempre tem que atrair alguma novidade para que o público venha nos prestigiar. Paulo, eu queria relembrar para as pessoas terem ideia da dimensão, porque nós circulamos, às vezes vamos diretamente numa loja ou vamos à praça de alimentação cinema, mas as pessoas, como você falou, uma cidadela, né, não tem ideia do volume de pessoas, de funcionários. Você pode dar uma ideia para as pessoas? Olha, Praia Mar passa 1 milhão de pessoas por mês, né, todos os meses. Tem 40 mil de ABL. Quantos carros passam por mês lá no... Chegam a 150 mil veículos em média por mês. E o número de lojas também, né? Porque são sempre novidades. Aliás, poucas lojas mudam, muitas lojas permanecem desde o início. Tem muitas lojas que estão desde o início da operação. Sim, nós temos várias lojas desde o início. Não temos nenhuma loja inoperante, disponível, né? Temos algumas em reformas ou novidades que estão chegando, né? Como Starbucks, que em breve vai estar inaugurando, a The Beauty Box, a Schutz, que em breve, agora, nos próximos dias, deve estar abrindo também para o público. Ana Capri, que já inaugurou esses dias passados. Enfim, a gente tem sempre trazido novidades, mas à medida em que há uma reciclagem, um lojista ou outro decide fazer essa troca, porque o shopping está 100% locado. Nós temos também, além disso, vários serviços diferenciados, como estacionamento VIP, que você sempre fala, e que é uma comodidade, uma exclusividade na região. Sem parar, que é importantíssimo. Sem parar, Connect Car, tudo que a gente pode fazer para facilitar a vida do cliente, a gente tem procurado instalar. A Anjo Corpore também, não é isso? Sim, uma clínica médica, ou seja, você vai, faz consulta, enquanto você aguarda a consulta, você recebe um pager, ele pode fazer ou um lanche, ou compras, ou usufruir de outros serviços. Exatamente, e o piso, né, das lojas de imóveis também, eu acho muito interessante, porque você resolve sua vida no Praia Mar Shopping, não é isso, Paulo? É verdade, a gente tem diversos segmentos, né, a gente procura atender as diversas necessidades que o consumidor tenha, e imóveis é uma delas. Agora vocês estão recebendo uma loja internacional, Starbucks, né, que tem no mundo todo? Nós temos, gerou uma comoção muito grande na cidade, inclusive, né, as pessoas que gostam do Starbucks esperavam isso por muito tempo. Ele vai estar no piso térreo, ao lado da Vivara, em setembro está inaugurando, mas as mulheres estão mesmo apaixonadas e aguardando a Schutz, é a queridinha de todas as mulheres, e agora em agosto ela deve estar abrindo aí para o público feminino. Exatamente, aí sempre lembrando que o shopping cumpre o seu papel social, de responsabilidade social. Nós sempre citamos aqui, até para convidá-los, estimulá-los a participarem também das campanhas de Natal, onde eles arrecadam sacolas com roupas, vestem crianças de creches. Acho que isso tudo é muito importante, né? A questão da responsabilidade social que vocês abraçam. Sim, inclusive agora na nossa próxima edição do Fashion Day também teremos alguma coisa aí de cunho social, aguardamos os nossos clientes participando, os workshops vão estar linkados a isso. A ideia é sempre estar inserido na convivência do público em geral, e muitas vezes o nosso público é um público que não tem oportunidade de visitar uma instituição como essa. Então o Praia Mar simplesmente serve de caminho entre uma pessoa e a instituição. Legal, é um dia especialíssimo onde todos os lojistas preparam mimos, né, para os seus clientes. Eu sempre falo, adoro ir ao Praia Mar Shopping, além da comodidade e da conveniência de você encontrar tudo num único lugar, né? Desde serviços, roupas que você precisa, móveis, enfim. Realmente é um shopping muito completo. Lembrando também as pessoas, nós vamos lá, vamos mostrar para vocês. Abriu em Santos uma loja do Robson Brito, que é o irmão do Romero Brito, né? Ou seja, com as obras verdadeiras do Romero Brito, isso é muito importante, no Praia Mar Shopping, no piso térreo, né? Nós estivemos em Miami, no seu ateliê, na sua galeria, ele é muito querido, assim, mundialmente, e hoje nós temos esse privilégio de tê-lo também no Praia Mar Shopping. É, uma galeria do Robson Brito, com todas as nuances do Romero Brito, em acessórios, em telas, em peças decorativas, em geral, vale a pena conhecer, está no piso térreo, no corredor ali da Copenhagen. Legal, gente, olha, parabéns pela 12ª edição, né, em que vocês são contemplados com Top of Mind. Parabéns!